Olá, meu povo, bom dia a todos, tudo bom com vocês, meu Bom povo? dia, meu povo. É isso aí, nós estamos aqui hoje para estar mostrando a vocês como fazer uma poda correta no pé de cajueiro. Este pé aqui de cajueiro, ele está precisando da poda. Eu vou estar mostrando a vocês, após eu fazer a poda, o resultado de uma poda feita corretamente em um pé de cajueiro. Nesse caso, esse pé de cajueiro é um cajueiro precoce, um cajueiro que dá a partir dos 2 anos para frente, ele já começa a produzir o cajueiro. Mas é necessário a gente estar colocando uma adubação correta e uma poda correta para ele estar fazendo esse processo de dar frutos e a produção dele ser bastante boa para a gente estar colhendo. Então, vamos aqui, gente. Como vocês podem ver aqui, eu vou estar mostrando aqui para vocês. Esse cajueiro aqui já está no período ideal para estar fazendo a podação dele. Por quê? Porque ele está só crescendo para cima. Olha aqui. Tamanho desse galho aqui para cima e não tem nem. Só tem aqui um, dois, três galhos. Esses galhos aqui são já bastante velhos e ainda não tem galhos novos assim saindo. Só está crescendo para cima. A gente começou a chover, a gente vai dar uma pausa, depois a gente volta. Meu povo, nós voltamos, já passou aqui a chuva, uma chuva passageira bem rápida. Mas vamos continuar. Amor, acelera. Agora que está começando. Começando outro carrinho da cerâmica. Vamos aqui, continuando aqui o processo de poda aqui do cajueiro. Como eu falei para vocês, eu vou estar começando nesses grandes aqui que ainda não tem galhos. O detalhe aqui importante, gente, é você estar fazendo a poda somente no galho que é da grossura do seu dedo mindinho. Esse dedinho aqui, ó. A gente só deve estar fazendo uma poda em um galho que tem essa espessura desse dedo aqui. Se for mais fino do que esse, é arriscado o galho secar por inteiro. Aí nesse caso aqui, se eu fizer uma poda bem aqui, ó, vou mostrar para vocês. Esse galho aqui é mais fino do que o meu dedo aqui, bastante. Então aqui eu já não devo fazer uma poda aqui, eu devo fazer mais ou menos bem aqui, ó. Bem aqui, porque aqui, ou bem aqui já tá bem grosso. Então eu vou, esse aqui mesmo jeito, esse daqui de cima, ó. Tá bem fino aqui esse. Deixinho, Aí bem aqui já engrossa, ó, a grossura do meu dedo. Bem aqui já aqui né, amor? é Local ideal, né, para o fazer a local. foto. Muito bem. Então vamos tá fazendo a poda. Gente, só lembrando, está esterilizada com álcool 70 a minha ferramenta. E essa ferramenta aqui é ideal para estar utilizando aqui porque ela é uma ferramenta bem grossa. Quando a gente dá só uma tesourada assim, ela corta por inteiro. Se for uma ferramenta pequena, ela vai ficar tipo amarrando assim, Mastigando, é né? mastigando. Aí, ó, não corta. Se for pequena, a gente faz uma com utilizando a ferramenta ideal, a poda fica mais boa. Então vamos tá bem aqui, né, amor? Aqui tá o local ideal. Vamos lá. Olha aí, ó. Ferramenta ideal é assim, gente. Aqui eu vou estar passando a noda da bananeira. Vou já tá passando. Aqui vai sair os novos galhos. Aqui vai sair um. Aqui vai sair outro. Aqui vai sair outro. Aí, gente, como é que eu acelero esse processo aqui de sair novos galhos? Eu pego a folha, corto aqui ela no meio, deixando um pedacinho. Por quê, gente? Porque isso aqui vai fazer com que essa seiva daqui, ela não vá somente para a folha, ela vá para esse broto aqui que está nascendo. Tem um broto aqui bem pequenininho nascendo, ele vai crescer aqui novos galhos. O mesmo modo vai ser esse. Vou procurar aqui o local ideal. Vai ser bem aqui, ó. Aí, gente, eu vou estar fazendo o mesmo processo. Aqui embaixo também, nessas folhas aqui, vai nascer outros galhos. Vai ser galhos secundários. Os primeiros que vão sair são esses de cima. E tem outro. Vou fazer aqui. É porque minha ferramenta aqui é grande, ela já tá mastigando, ó. Agora tá aqui, tem outro, gente. Pô, aqui no caso aqui tem um galho. Tô mostrando a vocês. Então eu vou fazer aqui em cima do galho a poda. Isso vai fazer com que desse outro lado aqui nasça novos galhos também. E aqui tá bem grosso, da grossura do meu dedo mindinho aqui, ó. Eu vou estar fazendo aqui, ó, poda nesse local.
Ó, eu corto essa folhinha aqui, ó. Vai sair aqui. Ideal. Aí essa parte aqui é o pintura aqui pra futuramente tá virando uma compostagem de folhas aqui. Tira essas folhas amarelas. E aí? Como foi que ficou? Simples e fácil. Porém, muito importante para a planta, para ela estar se desenvolvendo e nascer novos galhos para ela produzir rápido. Agora eu vou estar passando a nona da bananeira. Aqui eu vou estar utilizando a noda do chupão da bananeira. A gente pode estar utilizando também a noda do calo que tem no folha da bananeira. A mesma coisa. O importante é que tenha noda. Aí eu vou estar mostrando aqui para vocês como é que a gente coloca. Onde a gente fez a poda, a gente coloca a noda em cima. Isso vai cicatrizar onde foi feita a poda. E não vai entrar inseto, nem vai, o sol não vai queimar dentro. E nem a chuva também vai ficar entrando água para dentro do caldo. Aqui tem bastante noda. A gente espremendo assim, ó. Aqui, ó. A noda fica aí, basta espremer aqui, ó. Aí, ó. Vou colocar em todas as podas que eu fiz. Aqui vai proteger a poda, né, amor? É. Muito bom. Olha, aqui eu utilizo também essa noda aqui em todas as podas que eu faço. Chegamos aqui no pé de cajueira onde foi feita a poda. Como vocês podem ver aqui, eu fiz a poda aqui nesse local. Aí, gente, ó, esse galho aqui ele cresceu mais e nasceu 3 galhos novos aqui, ó. Esse e esse. 3 galhos novos aqui embaixo. Tá nascendo mais 2 galhos. Não tinha esses galhos. Isso foi devido à poda. A gente ter feito a poda correta. Aí nasceu 3 galhos novos. Aí fiz a poda nesse local. Coloquei a noda da bananeira. Aí tá crescendo bastante galhos. Aqui já tá bastante grande. Aí, gente, eu quero só indicar a vocês essa maneira correta de estar fazendo a poda no pé de cajueiro. Vocês vão ter excelentes resultados. Então, meu povo, agradecer a vocês que nos acompanham. Você que está chegando, seja bem-vindo. Fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, meu povo. Valeu. Tchau, meu povo.